No vídeo de hoje, vamos voltar um pouco para a saga de Slendrina e desvendar os mistérios de tudo o que sabemos sobre o Nosferatu, que nada mais é do que o esposo de Slendrina. Então, sem enrolação, bora logo pro vídeo. O esposo de Slendrina, ou também mais conhecido pela comunidade como Nosferatu, é o principal antagonista em Slendrina The Forest e antagonista secundário em Slendrina X. E por último, faz uma aparição como easter egg em Green Chapter 2. Como eu já falei antes, Nosferatu é o esposo de Slendrina. Não se sabe como ou quando eles se conheceram, embora possamos deduzir que eles se conheceram depois da Slendrina se transformar. Ou seja, eles ficaram juntos só quando a Slendrina se transformou em um fantasma, enquanto Nosferatu já era um vampiro. E vocês devem se perguntar agora por que eu tô dizendo isso. Bom, para saber disso, devemos relembrar que não existe nenhum rastro de Nosferatu na vida de Slendrina antes da transformação. E mesmo apesar das diferenças entre as espécies de monstros, Nosferatu e Slendrina, eles tiveram um filho. E por causa de suas espécies serem diferentes, ele acabou nascendo sendo uma criatura híbrida entre um fantasma e um vampiro. E obviamente ele nasceu com características sobrenaturais, já que ele cresceu absurdamente rápido e após pouco tempo de seu nascimento, ele começou a ter comportamentos agressivos como seus pais. Outro fato curioso sobre sua família é que no final de Slendrina The Forest, após abrir o caixão de Nosferatu, percebemos que tem uma foto de Slendrina, seu filho e seu esposo, sendo a primeira vez em que vemos os três juntos como uma família. Existem algumas teorias que dizem que após o nascimento de seu filho, Nosferatu teve uma certa rejeição por ele, o que resultou em sérios problemas familiares, só que mais pra frente falarei um pouco mais sobre isso. Outras teorias também falam que Nosferatu é um vampiro antigo que ficou em solidão, habitando em seu castelo durante anos e até décadas. E isso mudou com a chegada de Slendrina e seu filho, e provavelmente causou uma forte desordem em seus hábitos e costumes diários. E assim ele sentiu a necessidade de voltar para sua rotina que tinha antes de ter sua família. Fora esse pequeno núcleo familiar, não se sabe informações sobre seus pais, irmãos ou parentes próximos de Nosferatu. Como já observamos em Slendrina X, o comportamento de Nosferatu é completamente violento, e ele vai atacar o protagonista apenas percebendo a sua presença, e vai tentar nos matar com as suas garras. E isso é algo curioso, porque se fizermos umas pesquisas mais aprofundadas sobre o comportamento de um vampiro, de acordo com o que é mencionado na mitologia desses seres, eles são entidades mortas-vivas ou cadáveres ressuscitados, que se alimentam e ganham mais vida e força através de humanos ou animais, e essa força ou vida é adquirida consumindo o sangue de suas vítimas. E a partir disso, surge a dúvida e questão de por que Nosferatu se limita em apenas nos atacar repentinamente com suas garras em Slendrina X. Obviamente, se olharmos de uma forma mais técnica, podemos dizer que a programação de Nosferatu no jogo é de apenas nos atacar dessa forma. Mas em uma situação mais ligada à realidade, Nosferatu não deixaria passar a oportunidade de dar uma mordida letal em algum ponto-chave do nosso corpo, e assim beber a maior quantidade de sangue possível, deixando o protagonista inconsciente ou morto. Teorias apontam que a única forma de pará-lo é mantê-lo preso dentro de um caixão. Não se sabe os atributos ou coisas que tem que ter esse caixão para deixar ele preso, mas podemos observar que às vezes que ele foi trancado, foram usados fechadores com exagerados níveis de segurança. E eu falo isso relembrando o caixão que foi usado em Slendrina The Forest, que tinha um bloqueio a 7 chaves. E além do mais de que em Green Capítulo 2, podemos observar como a caixa é presa com correntes bem seguras, e que só podem ser cortadas com uma ferramenta especial. A conclusão que eu quero chegar é que para prendê-lo não precisa de um caixão especial ou um caixão amaldiçoado. Digamos que só precisa de uma caixa ou um caixão que tenha algo como chaves ou correntes que consiga prender com muita força, e consequentemente fazendo com que ele não saia. Como última curiosidade sobre seu comportamento, Nosferatu tem a habilidade de entrar em um estado de hibernação por longos períodos de tempo, evitando assim o desperdício de energia desnecessária e até a morte. É graças a essa habilidade que Nosferatu pode sobreviver ao confinamento que a mãe de Slendrina fez, deixando-o trancado em um caixão a 7 chaves. E após liberarmos ele, ele foi capaz de acordar e começar as atividades novamente. Nosferatu passou por graves problemas familiares, já que como todos nós já sabemos, Slendrina e sua família foram vítimas de uma terrível maldição, o que principalmente os torna violentos e malvados. Ao que para Nosferatu, as principais diferenças e complicações foram desenvolvidos com a sua sogra Angeline, a ponto de subjugá-lo e trancá-lo a 7 chaves em um caixão. E agora vocês devem se perguntar o porquê disso tudo. Bom, existem duas teorias para justificar esse caso. A primeira, tomando como referência ao que eu falei sobre sua família, Nosferatu não demonstrou nenhum interesse ao seu filho, a ponto de
podia até ser um desprezo paternal. Esse fato irritou Angeline, e ela não permitiria que nenhum membro de sua família fosse tratado dessa forma. A segunda teoria diz que antes da maldição que caiu sobre sua família, Angeline costumava ser uma mãe super protetora, nunca sendo aberta a dialogar com sua filha, e assim evitando que Slendrina saísse de casa e tivesse amigos. Isso só foi exceção quando, depois de muito esforço, ela foi capaz de permitir que Slendrina fosse para a escola. E então não é difícil imaginar qual é a reação de Angeline ao saber que sua filha, mesmo sendo um fantasma, estava tendo um caso com um vampiro. E como toque final, como já foi mencionado, a maldição torna Angeline excessivamente agressiva e violenta. E durante uma luta contra seu genro, como já era esperado, a mãe de Slendrina manipulou a mente de seu marido Slenderman, que apoiou e ajudou a trancar Nosferatu no caixão de sete chaves, o que dá origem aos eventos de Slendrina The Forest. E isso também nos dá a explicação de por que Angeline ataca o personagem principal ao ele se aproximar do local onde está o caixão de Nosferatu. De acordo com os eventos vistos em Grand Capítulo 2, se nos lembrarmos, ao abrir essa caixa, encontramos o corpo de Nosferatu supostamente morto. Só que você aí já havia se perguntado como ele chegou até aqui? Bom, para dar resposta a isso, vamos lembrar que o local que estamos é a casa do Grandpa, e que além disso, o Nosferatu se encontra no último andar da casa, o lugar que só é possível acessar pela cabine das câmeras. E também devemos se lembrar que o Grandpa é o único que tem acesso a essa cabine, já que a chave para abrir essa porta fica em seu pescoço. E é por essas razões que o Grandpa é o principal nome de matado o Nosferatu. Agora, como eu já tinha falado, como ele chegou até aqui? Bom, existe uma teoria que diz que depois dos acontecimentos que ocorreu em Slendrina X, no final, Slendrina é presa em um livro, e consequentemente faz com que o castelo comece a desabar. E Angeline não consegue sair antes do colapso, fazendo assim com que ela ficasse dentro do castelo desabado. E assim, Granny e Grandpa começaram a busca atrás de sua filha. E enquanto eles procuravam nos restos do castelo, eles se encontraram com o Nosferatu, que havia saído do castelo, mas estava desacordado. E automaticamente, Granny e Grandpa começaram a atacar. Isso porque eles achavam que Grandpa era o responsável pelo que tinha acontecido. E também, como eu já falei, a maldição faz com que eles se tornam mais agressivos. E além de golpeá-lo, Grandpa lhe deu uns tiros com sua escopeta. Depois disso, Grandpa decidiu ficar com seu corpo e colocando ele assim em sua própria casa, em uma caixa de madeira trancada com correntes, sendo essa a segunda vez que ele é preso pela família de sua esposa. Também devemos levar em consideração que quando abrimos a caixa, podemos observar que quando ele cai no chão, o seu corpo desaparece. E isso é muito semelhante a quando atacamos ele com a espada em Slendrina X. A conclusão que eu quero chegar é que o fato dele desaparecer significa que ele não está morto, e talvez ele vai reaparecer em algum outro lugar. Mas isso pode durar um pouco de tempo, já que como vimos, ele está extremamente fraco. Nosferatu está baseado quase completamente em um personagem de um filme alemão, estreado em 1922, filme esse de mesmo nome. Bom, essas foram as informações que eu consegui achar até hoje sobre o Nosferatu, e talvez em alguns jogos futuros possamos ter mais informações sobre esse personagem, mas isso só nos resta esperar. E bom, espero realmente que tenha gostado desse vídeo, então se gostou deixe seu like, porque esse vídeo deu um grande trabalho pra fazer. E também se inscreva no canal, assim vocês não perdem mais nenhum vídeo novo que eu postar. Mas então é isso, vejo vocês no próximo vídeo, e fui!